Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? O Lopinho tá aqui no meu colo, acho que não dá pra ver ele não. Olha o rabinho do Lopinho aqui passando, gente, ele quer atenção. Olha que gatinho mais carente, vê se pode. Deixa eu falar com o pessoal lá, Lopinho. Pronto, agora sim eu posso começar o vídeo. Ou não, né? Enfim, como vocês estão, gente? Bom dia de novo aqui no canal. Eu tô bem feliz que a gente tá quase batendo 1.000 inscritos. Tô bem empolgada. Primeiro eu queria agradecer vocês antes de começar. E muito obrigada por quem se inscreveu no canal. Esse é um sonho pra mim. Muito obrigada mesmo por quem tá me apoiando, comentando aqui. É muito importante pra mim. Enfim, eu vou começar o vídeo aqui. Hoje vai ser um vlog e eu tô bem empolgada. Hoje vai ter bastante coisa. Os pisos vão chegar aqui em casa. E hoje o dia tá bem corrido, graças a Deus. A mesa que o Túlio comprou também vai chegar. E hoje eu vou tentar fazer uma faxina lá em cima, porque vão vir alguns amigos aqui amanhã. Mas se não der tempo de fazer hoje, eu faço amanhã e filmo pra vocês. Então, bora começar o vlog de hoje. É, já lavei a louça, né, bem cedinho. Daqui a pouco eu vou cozinhar feijão. É, tá tudo bem limpinho. E eu ainda não tomei café, tô morrendo de fome. É, eu vou colocar a roupa pra lavar lá em cima. Tem mais roupa lá esperando, tá? Não é só isso aqui, não. Depois eu volto, tomo café e já coloco o feijão pra cozinhar. Vamos lá. Os dois doidinhos pra subir a escada. Gente, não vejo a hora do piso chegar, vai ficar tão lindo. Acho que chega hoje ainda. Tô bem ansiosa. Ah, vou deixar ele subir um pouquinho. Vê se pode. Ô, gatinha arteira. Tá com cara de quem vai aprontar. Me colhe. Eita. Já passou da hora de fechar essa torneira aqui. Rapaz, veio aqui hoje cedo limpar, então tem que deixar a mangueira ligada e as máquinas aqui também. Vou mostrar pra vocês como que é. Aqui que fica a máquina da piscina. Olha. Ai, meu Deus, tem um burrinho de medo. Imagina cair ali. Eu sinto que o gatinho já tá aprontando. Ah, não, tá ali, tadinho. Julgando antes da hora. Vou colocar a roupa aqui e já eu volto pra falar com vocês. Gente, os pisos chegaram aqui pra gente hoje. Não repara a sujeira. O Túlio tava lavando o carro aqui, aí ficou desse jeito. Depois eu vou jogar uma água aqui porque vai vir visita aqui em casa também, né? Vou mostrar pra vocês. Me deu uma dó hoje de ver o rapaz carregando. Só uma pessoa carregando esse tanto aqui. E o bichinho é pesado, viu? Ó, cada caixa vem com 3. É, vou mostrar a referência pra vocês, pra quem quiser comprar desse. Ele tem 83 por 83, a junta é de 2 milímetros, esmaltado, retificado também. O Túlio teve que comprar um pouco mais por causa desse espaço aqui. A gente não tava contando esse espaço, mas a gente vai trocar o piso daqui também. Porque esse que tá aqui, nossa, é um terror pra lavar, que não sai. E também pra não ficar diferente do resto da casa, né? A gente vai trocar o daqui também, então tá pra chegar. E o Túlio comprou mais quantidades também pra colocar aqui na escada. A gente vai colocar aquele mesmo piso aqui. Aí vai ficar bem bonito, vai ficar tudo certinho. Eu não vejo a hora, gente. Nossa, vai dar uma diferença enorme. Nem sei quantas caixas que deu, mas a gente comprou 75 metros quadrados. Vê se pode, gente. Um cachorro doido e um gato doido. Ah, não. Como que ignora isso? Menino, você é muito folgadinho. Ele faz o charminho dele. Vai ficar doida com o passarinho. Gente, a mesa do Túlio acabou de chegar. Que ele mandou fazer aqui pro escritório dele. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha isso. Perfeita. A cor dela é maravilhosa. Tá um pouquinho sujinha. Que acabou de chegar mesmo, literalmente. Apaixonei. Essa aqui vai pro meu escritório. Ele vai me dar de presente. Que é linda também, novinha. Ele vai colocar essa aqui no lugar. Ela é bem grandona. Vai ficar muito lindo o escritório dele, já é. Quando essa mesa estiver lá no meu escritório, eu mostro pra vocês. Gente, colocamos a mesa aqui no lugar. E olha que linda que ficou. Nossa, melhorou demais. Eu vou mostrar assim mais de pertinho pra vocês verem. Olha como que ela tá linda e novinha. Nossa, muito obrigado, Túlio.
Tô muito feliz com essa mesa, porque a minha já tava assim, detonadinha. Olha como que tava minha mesa, velho. Tava bem zoadinha. Eu coloquei esse paninho aqui só pra dar uma escondida, tá? Porque tava enfeiando aqui o escritório. Mas depois eu vou comprar um papel contact e envelopar ela toda. Eu virei ela ao contrário, porque a parte de lá, essa parte aqui, tá bem descascada e tava bem aparente. Aí depois que eu envelopar ela, eu vou virar normal. Ou não sei se eu troco de local. Porque eu gosto de embalar nessa mesa aqui, deixar umas baguncinhas. Então acaba que é útil pra mim, porque eu preciso de bastante espaço. Mas olha aqui que linda. Ai, amei demais. Eu tava editando um vídeo aqui. E depois eu vou embalar aqui meus produtos. É, eu coloquei nessa posição por causa da janela. Então, se eu colocar ela aqui na parede de frente, vai ficar batendo a claridade no meu rosto. E se eu colocar o notebook de cá, também não fica bom, porque a claridade bate nele e fica dando muito reflexo. Então, a melhor posição é aqui mesmo, que aí não dá tanto reflexo e eu consigo usar tranquilamente. Nossa, de verdade. Muito obrigada de novo, viu, Túlio, se você estiver vendo esse vídeo. Nossa, ele me ajuda demais, gente. Ele me deu essa cadeira aqui também. Ele me deu essa mesa, né? Essa aqui foi ele que me deu, só que ela era marrom desse tom, só que eu e meu pai, a gente pintou ela, só que não ficou muito bom. E agora tá descascando, como vocês podem ver. Então foi falta de cuidado minha mesmo. Mas aqui eu agradeço muito, porque ele me ajuda demais. Gente, tá ficando uma gracinha. E assim, eu tô bem feliz, graças a Deus. O que vocês acharam? Ficou linda a camisa nova, né? Bom dia, florzinha. Naquela parte ali embaixo da pia eu já dei uma organizada. Agora eu vou jogar água aqui no chão, que eu acho bem mais fácil, limpa bem mais rápido. É só vem com o rodo e puxo.